Hoje nós estamos na cidade de Gyumri, que é a segunda maior cidade da Armênia. Aqui existem grandes bases russas. A gente passou durante o dia, eu não pude filmar e agora à noite realmente não dá para ver. Mas se eu tiver a oportunidade amanhã durante o dia farei, dá para ver a proximidade da fronteira com a Turquia. E realmente, se eles quisessem de qualquer um dos lados jogar alguma coisa aqui, não tem nem 40 quilômetros. Bom, viemos visitar um monumento chamado Mãe Gyumri, muito parecido com um que existe na Armênia. É a figura de uma mãe que zela por todos os moradores da cidade. Ela também possui uma figura simbólica de proteção. Aqui existe um fato muito interessante que eu queria mostrar para todos os telespectadores do Rogério e do Farinazzo. Existe um corredor de monumentos que mostra todas as cidades que a Armênia lutou pela Rússia em 1941, de 41 a 45. Por toda essa fila são monumentos com os nomes das cidades e lá em cima tem a mãe Gyumri. Aqui é Moscou. Pode-se ver que de 41 a 45, os armênios que moravam na cidade de Gyumri deram voluntários, supostamente para lutar por uma pátria, que era a União Soviética. Leninagan, que é essa cidade aqui de Gyumri. Mirmank. Está tudo escrito em russo, por incrível que pareça, apesar de estar na Armênia. O mais interessante de tudo que eu queria mostrar para vocês é aqui, irônico, que eu sei que o público do Rogério vai gostar, Kiev. Naquela época, a Rússia e toda a União Soviética lutou para conseguir Kiev. E hoje, os russos travam esta batalha sangrenta para trazê-la de volta. Quanto mais a gente ouve as histórias da época soviética aqui na Armênia, mas nos convencemos de que os russos, na verdade, nunca foram amigos dos armênios. Eles, na época, assinaram um tratado com Lenin para entregar o Monte Ararat aos turcos, com a promessa de que assim eles nos protegeriam. É incrível a semelhança dos fatos históricos e como tudo se repete. Diretamente de Gyumri, para o canal do Rogério. Conexão Armênia fará vários boletins essa semana. E se você tiver interesse de conhecer um pouquinho sobre esse país lindo que é a Armênia, fora do perfil de guerra, siga o nosso canal no Instagram e no YouTube. Este é um país incrível. E esperamos em breve que a paz possa reinar, para que essa população tão bonita tenha o direito de viver em liberdade e em paz.